Fala galera, beleza? Sejam todos aí bem-vindos ao canal. Para quem não conhece, meu nome é Wesley, estou iniciando mais um vídeo top para vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma restauração dessa parede gastando pouco. É isso mesmo, final do ano está chegando e você não quer deixar a sua parede aparente, está com pouco dinheiro? Então se liga aí nesse passo a passo porque eu creio que vocês vão gostar. Os vizinhos riram de mim e falaram que eu não consigo fazer essa restauração gastando pouco. Então vem comigo que eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, a primeira coisa que nós vamos estar fazendo nessa parede é estar molhando ela toda para estar apagando toda a poeira, beleza? Depois de nós termos molhado toda a parede, agora nós vamos para o processo de acabamento. Vem comigo. Pessoal, para o nosso trabalho aqui, nós vamos estar usando argamassa AC2, tá? Aditivada. Essa é uma argamassa da Eliane. Aqui nós vamos fazer aqui, misturar um pouco da água. Quando você usa o chapisquinho flex, olha para você ver como fica, ó, fica mais pastoso a massa e fica uma massa mais colenta, tá? Vamos embora pro trabalho. Pessoal, depois de ter passado a primeira demão, nós já fez a primeira parte. Agora vamos para a segunda parte aí, para nós fazer aquele acabamento top, tá? Vem comigo. Em menos de meio balde de argamassa, nós vamos estar misturando um pouco de pedrisco, tá? Aqui, ó. Que é pedrisco, é resto de areia, é pedrisco de areia, tá, pessoal? Que a gente coa. Agora é só mexer.
pessoal, mostra para vocês como tá ficando esse belíssimo trabalho aí, galera. Olha, olha que top, galera. Ó, e não para por aí, pessoal. Na parte de cima aqui vai ser outra coisa, tá? Ó, fica ligadinho no canal para você ver a transformação dessa parede. Olha que top. Olha aí, ó. Olha, você vê que sensacional. As pessoas que falam que a parede fica torta, né? Mostra para vocês aí, ó, que você fazendo esse processo que eu tô mostrando para vocês, esse passo a passo, não fica torta, a sua parede fica certinha, tá? Ó, olha que serviço sensacional aí, ó. Thank you.
Depois do trabalho feito, galera, aí ó, esse aqui é o resultado. Olha que top que ficou, ó. Depois que secar, vai ficar tudo clarinho e nem vai aparecer o tijolo. Aí você tem duas opções: você pode estar fazendo textura em tudo, né, ou o reboco liso em tudo. Nessa parte aqui eu fiz, né, o texturado, né, o grafiato aqui embaixo, e em cima eu fiz ele liso. Igual essa parte aqui, tá vendo aí, ó? É um serviço rápido, um trabalho garantido, e fica bonito, pessoal. Aí, ó, top demais, né? Pega essa dica aí e faça esse trabalho na sua casa também. Ó, olha de pertinho como é que ficou, ó. Top demais, ó, aí certinho, tá, galera? Ó, ó. Agora a parte de dentro, depois eu vou estar rebocando, eu mostro para vocês. Eu já vou rebocar lá com massa, porque vai uma porta de vidro, né? Então aí a gente vai rebocar com massa, beleza? Então, pessoal, o nosso trabalho hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Abraço a todos aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!